A selva sufocante de umidade, densa e opressora, uma entidade viva que engolia som e luz. O ar pesado, saturado com o cheiro metálico de sangue e a mordida acre da pólvora. Os dias se confundiam em um ciclo interminável de patrulhas, emboscadas e o medo constante e corrosivo do inimigo invisível. Cada farfalhar de folhas, cada estalar de galho, enviava ondas de adrenalina pelas veias. As noites não ofereciam trégua, apenas um tipo diferente de terror. A escuridão amplificava os sons da selva, transformando criaturas comuns em ameaças imaginárias. Dormir era um luxo, muitas vezes interrompido por pesadelos alimentados pelos horrores testemunhados durante o dia. Os rostos dos companheiros caídos assombravam os sonhos daqueles que sobreviveram, uma lembrança constante da fragilidade da vida. A Guerra do Vietnã foi um cadinho, forjando homens no fogo do combate. Foi um teste de resistência, tanto física quanto mental, que levou os soldados aos limites da capacidade humana. A pressão implacável, a ameaça constante da morte e a brutalidade do conflito deixaram cicatrizes indeléveis nas almas daqueles que vivenciaram. Foi uma guerra que mudou os homens para sempre. Emaranhada e perigos ocultos. O calor e a umidade opressivos minavam suas forças, enquanto a chuva constante transformava o chão em um lamaçal traiçoeiro. João, um jovem de uma pequena cidade do interior, se viu lançado neste inferno. Ele carregava consigo não apenas seu rifle e sua mochila, mas também uma fé profunda e inabalável. Sua crença em Deus era sua âncora, uma fonte de força e consolo em meio ao caos e ao desespero. Nos momentos de silêncio entre as patrulhas, ele pegava sua Bíblia gasta, encontrando conforto em suas palavras familiares. Sua fé não era uma adesão cega a dogmas, mas uma força viva e pulsante que o sustentou nas horas mais sombrias. Era uma conversa silenciosa com Deus, uma fonte de esperança em um mundo aparentemente desprovido dela. Ele rezava por seus colegas soldados, por sua segurança e por seu retorno para casa. Ele rezava pelo inimigo, pelo fim da violência e pelo retorno da paz. Ele viu os horrores da guerra em primeira mão, as realidades brutais do combate que dissipavam quaisquer ilusões de glória ou heroísmo. Ele testemunhou o sofrimento de amigos e inimigos, a perda insensata de vidas que o deixava questionando o significado de tudo. No entanto, apesar de tudo, sua fé permaneceu inabalável, um farol de luz na escuridão. Ele encontrou consolo no simples ato de orar, uma conexão com algo maior que ele mesmo, algo que transcendia os horrores da guerra. Sua fé não era uma fuga da realidade, mas uma forma de enfrentá-la, de encontrar significado e propósito em meio ao sofrimento. Era uma fonte de resiliência, uma fonte de força que lhe permitia continuar quando tudo parecia perdido. Voltando para a casa do Vietnã, João carregava mais do que apenas sua mochila. Ele carregava as feridas invisíveis da guerra, as cicatrizes que corriam fundo abaixo da superfície. Os pesadelos começaram quase imediatamente, flashbacks vívidos de combate que o acordavam em um suor frio. Os sons de tiros ecoavam em seus ouvidos, o cheiro de sangue e pólvora enchia suas narinas. Ele se viu cada vez mais isolado, incapaz de se conectar com as pessoas que amava. O mundo para o qual ele havia retornado parecia estranho, desconectado da realidade que ele havia experimentado no Vietnã. Ele lutava para encontrar seu lugar neste novo mundo, assombrado pelas memórias do antigo. Ele era um estranho em sua própria terra, um fantasma caminhando entre os vivos. O diagnóstico de transtorno de estresse pós-traumático,
TEPT, não foi uma surpresa. Era um rótulo que dava nome aos demônios que o assombravam, mas oferecia pouco consolo. Ele se sentia um homem quebrado, danificado além do reparo. A guerra havia tirado uma parte dele, deixando-o com um vazio que ele não conseguia preencher. Ele tentou afastar as memórias, enterrá-las profundamente em seu subconsciente, mas elas se recusavam a ficar enterradas. Elas surgiam em momentos inesperados, desencadeadas por um barulho alto, um movimento repentino ou uma imagem fugaz. Ele estava preso em um ciclo de medo e ansiedade, constantemente em alerta, incapaz de encontrar paz. Seção 4. Encontrando consolo na fé. Em suas horas mais escuras, João voltou para a fé que o sustentou durante a guerra. Ele encontrou consolo nos rituais familiares de oração e adoração, uma conexão com algo além da dor e do trauma que estava vivenciando. Ele começou a frequentar a igreja regularmente, buscando conforto na comunidade de fiéis. Ele encontrou um grupo de apoio para veteranos, um espaço seguro onde podia compartilhar suas experiências com outros que entendiam o que ele estava passando. Ele percebeu que não estava sozinho, que havia outros que carregavam as mesmas feridas invisíveis. A experiência compartilhada do trauma criou um laço de compreensão, um senso de camaradagem que ele sentia falta. Ele começou a falar sobre suas experiências, a dar voz às memórias que o assombravam. O ato de compartilhar sua história, de dar voz à sua dor, foi uma experiência catártica. Foi um passo em direção à cura, uma maneira de recuperar sua narrativa e começar o processo de dar sentido ao seu trauma. Através da oração, reflexão e apoio de seus colegas veteranos, João começou a encontrar uma medida de paz. Ele percebeu que sua fé não era uma cura mágica, mas uma fonte de força e resiliência que lhe permitia confrontar seus demônios e começar a longa jornada de cura. Ele aprendeu a conviver com seu TEPT, a gerenciar seus sintomas e a encontrar significado e propósito em sua vida. Seção 5. A resiliência do espírito humano. A história de João é um testemunho da resiliência do espírito humano, a capacidade de superar até mesmo o trauma mais profundo. É uma história de fé, de esperança e do poder da comunidade. É um lembrete de que, mesmo nos momentos mais sombrios, sempre há a possibilidade de cura e renovação. É uma história de como um homem encontrou forças para reconstruir sua vida após a guerra. Sua jornada não foi fácil, nem sem contratempos. Houve dias em que a escuridão parecia avassaladora, quando ele sentia vontade de desistir. Mas ele perseverou, buscando forças em sua fé, sua família e seus colegas veteranos. Ele aprendeu a conviver com as cicatrizes, a aceitá-las como parte de quem ele era. Ele se recusou a deixar que o trauma o definisse. Ele encontrou novo significado e propósito em sua vida, dedicando-se a ajudar outros veteranos que lutam contra o TEPT. Ele se tornou um defensor da conscientização sobre saúde mental, compartilhando sua história e incentivando outros a buscar ajuda. Ele descobriu que, ao ajudar os outros, estava ajudando a si mesmo. Sua história é um lembrete de que a cura é possível, que até as feridas mais profundas podem curar. É uma mensagem de esperança para aqueles que estão lutando, um farol de luz na escuridão. É um testemunho do poder duradouro do espírito humano para superar a adversidade e encontrar significado e propósito diante do sofrimento. Seção 6. Um chamado à esperança. Se você é um veterano lutando contra o TEPT, saiba que você não está sozinho. Há pessoas que se importam com você e recursos disponíveis para ajudá-lo. Não tenha medo de pedir ajuda. Há esperança para a cura e a recuperação. Sua história não acabou. Existem muitas organizações dedicadas a apoiar veteranos com TEPT. Elas oferecem uma ampla gama de serviços, incluindo terapia, grupos de apoio e assistência para navegar no sistema de saúde para veteranos.
Buscar ajuda é um sinal de força, não de fraqueza. É preciso coragem para pedir ajuda, e há pessoas que estão prontas e dispostas a apoiá-lo. Suas experiências o moldaram, mas elas não o definem. Você é mais do que seu trauma. Você é um sobrevivente. Você é resiliente. Você é digno de amor, felicidade e uma vida plena. Dê o primeiro passo em direção à cura. Entre em contato com um amigo, um membro da família, um colega veterano ou um profissional. A esperança, a cura, há um futuro esperando por você. Não desista.